Quando eu era criança, essa história começou. Só pensava em lutar com espadas. Então uma garota mais forte desse dojo se prepare e vai ser derrotada. Mas não importa o quanto eu tente ou o quanto eu treine, Kuina sempre vence. Eu perdi 2000 vezes. Não vai ficar assim, eu vou treinar muito. Promete pra mim, onde não vai ser o maior espadachim do mundo. Porque teve que ser assim, porque isso aconteceu. A Kuina morreu, mas a gente prometeu. Eu sei que sua alma ainda vive em sua espada.